Muita curiosidade sobre Bark, o come do cachorro que ninguém sabia. Curiosidade número 1. Bark já esteve na posse de 7 pessoas, não necessariamente sendo usado, mas ao menos protegido, guardado por 7 pessoas diferentes. Chloe, em Rainha dos Miraculous, quando Rock Moth a entrega a caixa dos Miraculous, Gabriel, que está na posse de todos os Miraculous, Sabrina em Penal Team, Félix em Contra-Ataque, Marinette como a guardiã na 4ª temporada, Alix no primeiro episódio da 5ª temporada e do Mestre Fu. Curiosidade número 2, e também é o Miraculous com mais usuários diferentes, sendo eles Alix, Sabrina, Félix e Monarch. Apesar de Chloe e Marinette usarem colar, elas nunca ativaram seu poder. Curiosidade número 3. Com cada portador, ele teve cores diferentes. Na posse de Gabriel Agreste, o colar é de cor prata. Quando foi usado por Alix Cubdell, o colar era de prata claro. Quando usado por Félix Graham de Vanille, aparece na cor preta. Quando usado por Sabrina, aparece na cor laranja metálico. Quando usado por Chloe Bourgeois, aparece na cor dourada. E quando usado por Marinette do Pancheng, aparece na cor ouro rosa. Curiosidade número 4. O cachorro significa lealdade e confiança, além de ser um animal considerado o melhor amigo do homem. E por isso foi dado a Alix, pois entre todas, ela é uma das personagens mais confiáveis. E por isso que a garota também ficou encarregada de viajar no tempo e proteger a realidade. Curiosidade número 5. Em contrapartida, e com certeza algo irônico, no episódio Contra-Ataque, ele foi dado ao personagem menos confiável possível, Félix. Claro que o Ladybug achou que era o Adrien, mas ainda assim foi muito bem pensado pela produção esse contraste entre o que o Kwame e seu portador representam. Curiosidade número 6. Sua joia é um colar que pode ser chamado de coleira e que é genial, já que por costume quase todos os cachorros usam coleiras. Curiosidade número 7. É falado que Bark é o Kwame da adoração, mas isso não faz tanto sentido com seu poder, que é achar algo onde quer que esteja. Quando seu usuário toca sua ferramenta, que é uma bola laranja, em algum objeto e depois fala a palavra pega, ele consegue trazer para si o objeto em um instante. Assim faria mais sentido seu poder ser o da perseguição ou da procuração. Curiosidade número 8. A experiência visual da cor laranja reflete calor, excitação, entusiasmo, mudança, expansão e dinamismo. São todas características que os portadores possuem quando transformados, mesmo não tendo visto muito de nenhum deles. A gente já consegue perceber que eles são agitados e talvez até um pouco sarcásticos. Curiosidade número 9. Aparentemente, as ferramentas dos transformados podem ser divididas em 3 tipos. Primeiro, armas como o bastão do Cat Noir ou a espada da Ryuko. Segundo, instrumentos musicais como a lira do Viperion ou a flauta da Rina Rude. E terceiro, objetos como o guarda-chuva da Bunnix. O do Bark seria colocado na categoria objeto por ser uma bola. Curiosidade número 10. Uma onomatopeia é quando imitamos o som de um objeto ou animal. E o nome Bark, no inglês, é uma expressão que imita o latido do cachorro. Curiosidade número 11. O Bark parece muito com o Basset Hound, que é um dos mais comuns da França. Esse tipo de cachorro tem as orelhas mais caídas e geralmente são de uma cor marrom ou caramelo, ambos alaranjados. Curiosidade número 12. Apesar de cães serem agitados, aparentemente Bark é mais cansado e quieto do que outros Kwames. O Kwame do Coelho, por exemplo, parece bem mais agitado do que ele. Inclusive, no episódio Furioso Fu, o único que optou por ficar em casa e não ir ver o Mestre Fu foi ele. Curiosidade número 13. Todos os nomes de usuários remetem a cachorros. Kenny Girl seria garota canina. Miss Hound, senhora da caça. E Flair Mirabel é um trocadilho. Flair em inglês significa olfato aguçado. E Able em inglês significa que algo é muito bom. Sua tradução mais exata seria algo como faro formidável. Caça e faro são habilidades incríveis que os cães possuem. Curiosidade número 14. Antes de ser lançada oficialmente, o nome adotado por todos da Miss Round era Traquemoiselle, que vem do francês e significa Dama da Perseguição. Curiosidade número 15. Como Marinette não sabe quem é o Cat Noir, ele foi o único de sua turma que nunca foi, entre aspas, um herói. Pelo menos, é o que a Ladybug pensa. Ele falhou com o Miraculous da Cobra e quem recebeu o do cão foi o Félix. Assim, na mente da Ladybug, Adrien nunca ajudou contra algum vilão. Curiosidade número 16. Pelo que
previmos, contanto que não seja desativado, o Pega pode ser usado em qualquer momento do tempo, como em contra-ataque, que viaja no tempo para achar o objeto que transformou o risco. Mas quando voltam para o presente, o poder de rastrear ainda funciona normalmente. Curiosidade número 17. Bark foi o único Kwame a ser usado numa fusão por outro personagem que não seja um dos principais, como a Ladybug, Cat Noir e Okimoth. Curiosidade número 18. Antes de ser confirmado com a Sabrina, o mais provável pelo fandom para ser o portador do Miraculous do cachorro era o Nathaniel. Inclusive, há algumas fanarts dele pela internet com o Miraculous do cachorro. Bark, assim como todos os outros, possui características notáveis e admiráveis, e provavelmente vai nos proporcionar bons momentos nessa quinta temporada. Mas essas foram as 18 curiosidades sobre Bark. Vocês conhecem mais alguma? Comentem aí embaixo o que mais sabem e de qual outro Kwame ou personagem que vocês querem saber mais detalhes. Aqui é a Mia se despedindo. Fui!